Vou botar um pouquinho de leite, vou misturar para ficar bem gostoso. Eu vou descascar essa banana, vou cortar, vou amassar, deixar ela não ficar com muita dor de barriga. Vou cortar. E vou amassar. Vou misturar. Deixa eu provar um mingau para ver se tá bom. Tá bom de açúcar, só que falta um pouquinho de sal. Vou pegar o sal, vou botar, pegar uma pitadinha. Vou pegar de novo, vou cortar. Põe logo essas bananas aqui, Pedro. Tá. Vou botar os pratos, o da Chala, o meu e o da Rita. Um pouquinho pra Chala, um pouquinho pro Pedro, um pouquinho pra mim. Não fica triste, Pedro. Tu vai achar uma família também. A Chala vai te fazer companhia. A Chala vai te fazer companhia. E essas são as crianças do nosso orfanato. Agora vocês podem entrar. Essas são as nossas crianças. Para mim? Claro. Leu até onde? Até aqui. Teria sido melhor voltares à mesma hora, disse a raposa. Se tu vens, por exemplo, às 4 da tarde, desde as 3 eu começarei a ser feliz.
Quanto mais a hora for chegando, mais eu me sentirei feliz. Às 4 horas, então, estarei inquieta e agitada. Descobrirei o preço da felicidade. Mas se tu vês a qualquer momento, nunca saberei a hora de preparar o coração. É preciso ritos. O que é um rito? Perguntou o príncipezinho. É uma coisa muito esquecida também, disse a raposa. É o que faz com que um dia seja diferente dos outros dias. Uma hora das outras horas. Os meus caçadores, por exemplo, possuem um rito. Dançam na quinta-feira com as moças da aldeia. A quinta-feira, então, é o dia maravilhoso. Vou passar até a vinha. Se os caçadores dançassem qualquer dia, os dias seriam... Mas, Pedro, você não vai tirar foto com a boneca, você vai tirar com a bola. Não, vou tirar foto com a Chala. Pedrinho, querido, olha só. As meninas que brincam de boneca, os meninos brincam de bola. Então você vai tirar foto com a bola. Não, vou tirar foto com a Chala. Pedro, você vai tirar foto com a bola. Não, não vou tirar não. Pedro, me dá essa boneca, não, Pedro. Não, Pedro, não, Pedro, me dá, Pedro, essa boneca, para, Pedro. Para, você vai tirar foto. Não, não quero tirar foto com a bola. Pedro, vem cá. Me dá essa boneca, Pedro. Pedro, me dá essa. Para, Pedro. Me dá essa boneca, Pedro. Para, não dá pra...